para conversar com o assessor de comunicação da Câmara, meu amigo Cleiton César. Cleiton César, prazer revê-lo. Bom dia. Saudações, Rubro Negro, que espero você também, Otávio Skoff. No prazer estar aqui novamente falando contigo. Pois é, o Cleiton, você me passou, fez uma ligação hoje de manhã e tinha um assunto mesmo que eu queria tratar com a Câmara sobre a questão do rodeio. Essa questão rodeio levantou polêmica, fizeram enquete, fizeram isso, fizeram aquilo. E o que, que foi resolvido em relação ao rodeio? Tem, não tem, autoriza, não autoriza, acontece, não acontece, as pessoas querem ou não querem, o que, que é? Então, ontem foi em segundo turno, definitivamente não teremos a lei que regulamenta os rodeios em Itajubá. Em primeiro turno, algumas semanas atrás, um momento atrás, houve a votação em primeiro turno que foi aprovada. Aliás, no final do ano passado foi aprovada em primeiro turno o projeto que regulamenta os rodeios. Foi pedido uma audiência pública, inclusive o pedido foi feito pelo Sindiut, o professor Gamariel Cardoso. O Gama, ele pediu uma audiência pública, que os vereadores acataram esse pedido, para que pudesse discutir esse projeto de lei, projeto de autoria do vereador Rui Martins, que regulamenta e institui normas para a realização de rodeios. A audiência pública aconteceu no dia 12 de março, onde foram levantados, foi até uma audiência um tanto polêmica com relação aos assuntos levantados, se é maus-tratos, se não é, se o animal sofre tortura ou não sofre, argumentos tanto do pessoal da parte de Barretos, o grupo independente Barretos, o professor Tenório, que é especialista na parte de veterinária, e também o promotor público do Estado de São Paulo, que usou também a palavra falando contra a realização de rodeios. Enfim, os argumentos foram colocados. E a votação em segundo turno ontem, na tarde de ontem. Até de forma surpreendente para muitos, o vereador Wilson Marins, que havia votado favorável ao projeto em primeiro turno, após a audiência pública, após rever os argumentos nessa audiência pública, colocou sua questão pessoal também, pelo fato dele ser um ativista na parte do tratamento de dependentes químicos, especialmente ligados ao álcool. Ele já trabalha com isso há vários anos. Ele ponderou as questões e, diante disso, por citar, inclusive, que o rodeio, um evento grandioso como o rodeio, pode incitar ao consumo excessivo de bebidas alcoólicas, e outras questões, também aos argumentos levantados na audiência pública, ele votou contra. Ele justificou isso, de forma até surpreendente para muitos. Com isso, foram contrários ao projeto já os vereadores Ricardo Melo, o vereador Santos, o vereador João do Guadalupe, o vereador Sebastião Silvestre e agora o vereador Wilson Marins. Com isso, o projeto ele é arquivado. Ou seja, não há um projeto, não há uma lei que proíba a realização de rodeios. Não temos um projeto que institui normas. Isso significa o quê? Rodeios em Itajubá, se acontecer, seria de forma clandestina, porque não há uma lei que regulamenta essa atividade em Itajubá. Você diz que tem uma lei que não proíbe. Não existe lei que proíba. Mas isso. Não existe lei também que autorize. Que autorize, como é o objeto dessa lei. Um rodeio em Itajubá, ele seria ilícito. Exatamente. Como acontece em outras cidades da região, rodeios clandestinos, inclusive o Ministério Público, atuando em cima dessa questão de rodeios clandestinos.